Era um tal de corta daqui, mexe dali. A cozinha do Instituto Mix ficou movimentada na noite desta quinta-feira. As três vencedoras da promoção Receita de Mãe cozinharam os pratos que marcaram a vida dos filhos. Foram dois pudins e também um pimentão recheado. Cada mãe ganhou de presente uma touca personalizada e também um avental com os nossos parceiros Morigás e Bionic e também os patrocinadores Instituto Mix, Requinte Vidros e Única Ótica e Joalheria. Depois de muito trabalho das mamães, os nossos patrocinadores foram convidados a provar os pratos. Então, as mães estão realmente de parabéns, ótimos pratos, muito saborosos, gostei demais. Eu gostei de todos, na verdade não tem como escolher um aqui, olha, estão todos de parabéns. Se eu fosse filho de vocês, eu seria um pouquinho mais obeso, né? Então, vocês estão todos realmente de parabéns, gostei muito, me surpreenderam bastante com a receita. Então, eu tava sem janta, trabalhei o dia todo, tá uma delícia. Todas as mães que participaram são ótimas cozinheiras, muito gostoso os pudins, o pimentão recheado, estão todas de parabéns. A avaliação, todos estavam deliciosos, né? As mães estão de parabéns, todos eles bem elaborados, muito gostosos mesmo. É, parabenizar todas as mamães, né? Independente daquelas que estão aqui, que ganharam não, mas as que participaram, né, do nosso programa. Como a disputa foi muito equilibrada, um sorteio definiu as premiações. A Eliane ganhou o curso de culinária ou confeitaria do Instituto Mix. Valeu muito a pena. Ainda mais aí agora ganhei o curso, então, excelente. Aproveitar mesmo. A Wanda Rodrigues, inscrita pela filha Raquel, ganhou uma semijoia da Única Ótica e Joalheria. Fiquei muito feliz, gostei de participar, de fazer essa receita. Fazia muito tempo que eu não fazia mais, mas gostei muito, fiquei muito feliz. E a Olivia, inscrita pela filha Maristela, ganhou um lindo espelho com moldura, da Requinte Vidros. Foi legal, as pessoas, muito boa pessoa, muito bem atendida, bem recebida. Parabéns às mamães vencedoras, que agora vão passar em nossos patrocinadores para receber os prêmios. A entrega você também confere aqui no canal Ideal.